Amigo, eu tô de olho em você desde a hora que você entrou em casa. Você tá achando que eu sou quem? Você tá achando que eu sou quem, meu amigo? Você é engraçador, tá então. Você achou que você ia arrasar? Você tava achando que tava me trollando, irmão. Ele achou que ia arrasar. Você tava me trollando pra cima de mim. Você acha que eu ia estar em casa, a Lívia tá acordada e simplesmente você ia vir colocar uma banana na minha mão. Meu Deus do céu, escutar ela entrando na sua casa, amigo. Eu e ela, a gente combinou desde a hora antes de você chegar. Pra ela pegar e falar ele pra você. Ele foi até pegar a pasta. Falei pra Lívia, eu falei, quando eu chegar, finge que eu tô dormindo e fala pro Ju me zoar. Acabou aí, ó. Isso aí é prova, isso aí é o sucesso dos vídeos, eu pô. Eu tô indo embora, não vai ter mais vídeo. Não vai ter mais vídeo.